A prisão de Valdir Teixeira, conselheiro afastado do Tribunal de Contas do Estado, é decorrente da denúncia oferecida pelo Ministério Público Federal por tentar atrapalhar as investigações da Operação Ararat. A acusação é de que o conselheiro afastado teria tentado esconder cheques que juntos somam R$ 450 mil durante a ação de busca e apreensão. Valdir Teixeira teria jogado os documentos em uma lixeira do prédio onde funciona seu escritório, mas foi flagrado por um policial federal e só não foi preso em flagrante porque tem imunidade. Os cheques são de empresas ligadas à organização criminosa da qual o conselheiro é suspeito de fazer parte. Teixeira foi denunciado ao Superior Tribunal de Justiça e, ao se apresentar à Polícia Federal na manhã desta quarta-feira, acabou sendo preso. Ele foi encaminhado para uma sala de estado maior no centro de custódia daqui da capital. A defesa vai entrar com recurso contra a prisão. Valdir Teixeira é um dos cinco conselheiros afastados em 2017, numa das fases da Operação Ararat, sob acusação de ter recebido propina para aprovar projetos da Copa de 2014.